Daniel, não passa pra ninguém também não, ninguém te dá bola. Vai sozinho. Good job, son. Nice. Nice, Daniel! Uhul! Hey, let's go, let's go! Win the ball! Nice, Danny! Aí, Daniel agora. Nice, Morbi! Vai, Daniel! Churumelo! That's cool. Hey, watch out. Aí, agora vai. Vai, Daniel! Justin! Aí, Daniel! Daniel é bom! Aí, Daniel! Valeu! Que isso? Mas you didn't hit full contact, you know what I mean? Aê, Ramos! Aê, certinho no pé do meu. Agora é só fazer. Não adianta. Nada! Aê! No pé do Leo ali. Tá com três em cima. Que é isso? Aê, Daniel! Uhul. Você viu, menina? Você viu o gol? Focal. Vou tirar a cabeça do pessoal daqui. Desfoquei tudo aí, não vi que tá desfocado. Filmei. Sem fim. Ô, Vinícius. Filma o jogo e é porque quer ver depois. Beleza, então. Tô seguindo a nossa live, sim. Aê, Daniel. Aí, Daniel, lá. Vai, Leo. Certinho, Leo. Certo. Ah, pelo amor. Aê. Aê, Daniel. Aí, não. Aí, Paulo. Aí, Paulo. Cuidado, Daniel. Cuidado que seu número 14 é um cavalo. Cuidado. Aê! Aí, Daniel. Nice. Vai, Daniel. Vai, Daniel. Certinho pro Léo lá. Ufa. Passa. A visão dela é... É que quando os caras vão surfando por aqui, parece tudo. É. Aí, Daniel, cuidado. Cuidado, ladrão. Aí, certinho. Mais perto. Olha lá, o Daniel. Chuta. Uhul! Nossa! Aí, Daniel, lá vai! Muito rápido! Come on, pull up! Ah, pull up! Olha o número 14. Olha lá, certinho. Você vê que o Daniel pega no meio, dá certinho no pé dos caras pra eles fazerem o gol. Olha lá, agora. Aí, Daniel. Aí, calma essa bola. Aí, certinho. Vai, desgraçado! Faz esse gol, filho da puta! Ai, desgraçado!
meu cantinho. Aê, Daniel, aí, certinho, menino, só pegar e fazer. Só fazer, dois jogos e vai, Leonardo, pega. Aê, Leo, só fazer. Uau.